grafando. Eu tô grafando, o cara voando, meu irmão. Olha o cara voando. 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 Meu irmão. Olha aí o cara voando. Aí o cara voando, meu irmão. Que legal, mano. Deixa eu gravar mais um pouquinho. Eu tô procurando ele aí, voou pra cima do ar, meu irmão. O cara tá voando. Que porra? Cadê ele? Cadê? Ele foi bem agora. O que é isso? É o Superman? É um avião? Eu filmei, meu irmão. Eu filmei, eu passei no nick.